falando com você sobre o workshop As Sete Chaves e revelando agora um pouquinho do que é a nossa quarta chave, né? Na quarta chave, a gente já está aí no final do primeiro dia, do segundo dia, né? Do sábado, do dia 7, você vai entrar em contato com questões bem interessantes. A quarta chave é honrar. Então, nesta chave, a gente descobre que a gente não pode se apropriar de nada que alguém tenha nos dado, que alguém tenha nos ensinado, se a gente não honrar essa pessoa. Então, você pode ter pago, não vai adiantar nada. Você tem que honrar. É um trabalho bem bacana. É como se você fosse pondo luz em muitas coisas que você tem em você, mas que de fato você não, estão apagadinhas, né? Então, ali, se você não honra, elas não acendem e você não pode usar. É uma lei que precisa ser conhecida para que possa ser ativada na sua vida, né? Neste trabalho, na quarta chave, nós temos também algumas técnicas bem relevantes que curam feridas muito profundas de honrar a todos os nossos professores de todos os tempos. Então, 6, 7, 8 de abril, você faz com a gente o workshop As Sete Chaves, para quem quer realmente uma profunda transformação, quer ampliar seu tacho, quer ampliar o seu merecimento para poder estar na vida de uma forma muito melhor.